Mas o senhor já foi apanhado a conduzir em contramão na autoestrada? Foi apanhado em contramão e foi das coisas boas que o alcoolismo me deu. As coisas boas que o alcoolismo me deu foi de andar em contramão nas autoestradas, porque há menos trânsito, para lá, para cá há trânsito, mas para lá há menos trânsito e não há limite de velocidade, porque há sinais também, mas não dizem nada, estão como se fosse ao contrário. E as pessoas deviam respeitar mais, porque eu vou na autoestrada ao contrário e as pessoas dizem: é ao bêbado, e eu, está bem, tá, tu não bebes, mas estás na bicha, e eu vou te falar. Se a mim não fosse tão barata, se não fosse tão fresquinha, e se não fosse tão fácil de beber, eu não estaria aqui. Eu não percebo como é que ninguém reparou nisto ainda, que é, há tantos acidentes na estrada em Portugal, há acidentes todos os dias. A televisão nunca consegue entrevistar um gajo que seja culpado. Nunca! É sempre um gajo que eu vinha devagar e bateram-me. Sempre um gajo. Sempre. Nunca há um gajo que diga, não, eu sou realmente um bêbado. Sei dizer que sou um bêbado, gosto muito de andar em alta velocidade, sempre em excesso. Encontro a mão na autoestrada, então é um passatempo que tenho desde pequeno. Pá, eu sou, como é que eu ia dizer? Sou, no fundo, sou uma besta, é isso que eu...